E cá temos mais um grupo, um bailinho do Porto Martins, de São João e Santa Margarida. O assunto é o feitiço do amor, o autor é Hélio Costa, o autor das cantigas também é o Hélio Costa, a música é do Sr. Hélio Costa e do grupo. Tem 28 elementos e uma duração de 30 minutos. E eles pedem para informar que o grupo autorize filmagens e fotos, desde que as mesmas só sejam publicadas nos canais correspondentes ou redes sociais depois do Carnaval. As transmissões em direto para os imigrantes são autorizadas. Agradeço-lhe desde já a vossa compreensão. Uma salva de palmas. A todos eu aqui dou, com alegria e um gesto bem cordial, a este povo que de novo se juntou, para bem alto dar vivas ao Carnaval. Este povo que se preza de brilho e luz, e sempre cheio de muito amor profundo, que faz da nossa linda Ilha de Jesus o maior palco de teatro de todo o mundo. Viva a Terceira! Amor que nestes dias nos reúne, fruto da paz de Cristo Rei Universal, a sua força em amizade que nos une, e é com amor que fazemos o Carnaval, porque a vida é uma noite com luar, é a beleza.
beleza do sorriso de criança. É uma igreja de fé junto ao altar, de um grande amor e de eterna esperança. A vida é linda, vivida desta maneira, com alegria, carinho e compreensão. E assim fazemos da nossa ilha terceira um paraíso de magia e gratidão. E canto à paz que Deus semeia nos Açores, nestas nove ilhas cheias de graça e encanto, que transformamos em nove jardins de flores, pairando a graça do Divino Espírito Santo. As manobras da encarnação, a encarnação vai tentar, aos olhos de toda a ilha, fazer tudo para arranjar um namorado para a filha. Adoro o meu Porto Martins, as suas vinhas, os seus jardins, cheios de cravos, rosas e boninas. E também adoro o cheiro do nosso mar, que não se cansa de nos beijar com as suas ondas cristalinas. E os pescadores, que ao rasgar do dia, aprimando o peixe com uma alegria, com suas vozes ou com buzinas. Meus amigos, é essa a cultura e seus afins que fazem do nosso Porto Martins uma freguesia de varim. A vizinha deve ter muito fazer. Para andar esta hora, até com as tolas para a boca fora. Desculpa, eu não estou a perceber, mas para aquilo que eu estou a ver, a vizinha de Olinda deve ter acordado com os pés de fora. Olha, vê lá, Satinas, eu não batizo as pessoas por varinas, porque eu cá tenho outros valores. Eu, por mim, nunca vou ser varina. Eu sou uma senhora rica e fina e não ligo aos pescadores. Esta acordou com os tuíços de aldade e com o nariz meio francinho. Ai, tal pena não ter guardado o peito que dei há bocado. Agora tinha-me servido. Oh, bom dia, mãe. Está uma linda manhã zoada. Oh, o que é que a vizinha tem que vai por aí de fora, mal encarada? Deve andar com as luas de quadro, mas esta vez não é a primeira. Mas normalmente as éguas mal criadas é que acordem sempre daquela maneira. Olha, peixe fresquinho! É peixe, mas peixe! Hoje é tudo a seis pedidos e meios e pessoas! O que será que vos
pescador os traz? Deve ser Chagas, com certeza. Sabes, a mãe gosta tanto daquele rapaz. Dava um homem para ti que era uma beleza. Ah, eu também o acho uma cara linda. Mas ele gosta da filha da Diolinda. Ele ainda ontem deu-lhe um ramo de flores. Ai, calma nada, mulher. A Diolinda para genro não o quer. Ela diz que nem gosta dos pescadores. Olha, mãe, foi que eu vi na casa da Rosa de Nicolau. Ah, Narciso! Peixe que trazes aí? Chagas, Salinas, Roi e Carapau. Ah, mas que sorte a minha. E também tem tainhas, apanhadas na ponta da mabrenda. Ai, tal pena, não. Não tens uma cavalinha? Tenho uma, mas já está de comoita. Para quem é que tens essa cavala de encomenda? Esta cavala é fiada, bem feita e encomenda. Já está encomendada para a vida da encomenda. A rádio da carece, logo outro mais família. E a filha bem merece, e a filha bem merece. Eu acho que mereço bem a cavala que tens aí. Até podes merecer que eu não digo que não, mas tenho receio, oh meu bom coração. Acredita que esta tinha e o teu olhar me grita, és a minha cavalinha, és a minha cavalinha, é a filha da Diolinda. Mostra-lhe o teu amor verdadeiro. Ai, mas primeiro, levanta os braços para o ar para mim, tu estão a cozinha de água de chia. Para que é isso? Ainda estou a enjoar. Ai, sei que não, meu amor, mas isto pode querer te virar o coração do pescador. Ora, peixe fresquinho! Hoje está o budiões com sal a ver. Peixe rei, marreques e moreias também. Ai, sabes, a minha filha hoje é que vai escolher. Anda, filha, encosta-te para os cestos e escolhe bem. Gostas do meu perfume? É que este cheiro vem de ti. Pensei que fosse de estrumo de alguma força que fosse a cantar. Já viste para a minha filha Benuita? É linda, é jeitosa. Mas sabes uma coisa, eu gosto mais da filha da Diolinda. Quem é que gosta daquela coisa esquisita? Mas tu vais-te arrepender ainda. Achas? Para que estas fotografias? Eu posso saber. Ora, isto é por causa de uma lei das finanças que saiu o mês passado. É, eu agora sou obrigado a ter o peixe que anda a vender, todo identificado. É que se a GNR aparecer e ainda tiver a identificação de peixinho, pago uma multa a valer e de repente ainda vou para a cadeia direitinho. Isto é mesmo uma rebaldaria, bandalheira igual nunca se vi. Ah, não, minha amiga. Olha, por exemplo, esta broia, esta que eu tenho aqui. O nome dela é Julieta. É. Ela tem 18 meses de idade. Ela nasceu aqui nos mares da Serreta, mais ou menos 350 metros de profundidade. Ela foi filha de uma moreia meia preta, com pintinhas cor-de-rosa, e de um morião meio maneta, que nasceu para os lados da Graciosa. É. Portanto, quem a comprovar? Até à hora de cozinhar, tem que ter sempre esta fotografia assim na mão. Porque de repente pode aparecer a GNR e querer ver a respectiva documentação. Portanto, vocês já sabem, quando comprarem peixe, a colher de pau num lado e a fotografia no outro. Sempre na mão. Ah, sabes, se casaste com a minha Filomena, eu comprava-te esse peixe tudo e mais algum. Pois é, mas temos poema. Antes prefiro na vida peixe nenhum. Bom dia. Isto sim. O que é que tens aí? Oh, minha coisa querida, tenho aqui uma cavalinha que eu guardei para ti. Toma, que é oferecida. Olha lá. Quantas vezes tenho que dizer que deixo aqui minha filha em paz? Ora, minha senhora, mas eu gosto mesmo dela a valer. O atrelo trouxe esta cavala para lhe oferecer e para si, olha, este grandíssimo desse grosso. Olha só para isto. Tu cala-me essa boca bancalada e desaparece daqui, se faz favor. Ai, Deus me livre!
se vi a minha filha casada com um tatão de um pescador. Tenha calma, por favor, não brigue comigo, não. Sou um pobre pescador, mas também tenho coração. Não tenho dinheiro junto e dinheiro tem valor. O dinheiro compra muito, o dinheiro compra muito, mas não compra o amor. Isso não importa, e olha, meu amigo, sai da minha porta, antes de ir lá porta casar comigo. O orgulho empurra, é o que vejo em si. Que mulher que és burra, mal criada e burra, igual nunca vi. A filha lindidela, e se tens tanta estima, ora então pega nela, ora então pega nela e mete-a pelo cu acima. As duas numa vez. Olha, eu estive a criar uma filha linda, com muito amor, para um dia haver casar com um pobre pescador. Quando a minha filha tiver que subir ao altar, há de ser com engenheiro ou com doutor. Ah, tu vais ver. Mãe, que estás aí a espalhar? Ah, isto é um feitiço que eu arranjei. E se este feitiço resultou, o pescador contigo é que vai casar, tal como assim sonhei. Oh, mãe, eu não acredito nisso. Ideia mais parva eu nunca vi. Olha, ao mal se sente em cima deste feitiço, fica logo apaixonado por tudo. Mas agora, até ele nascer, vamos no instante almoçar que nos voltamos aqui. Ah, esqueci-me em cima da mesa. A prenda de anos que é para dar à Vera. Tu és sempre uma tristeza. Vá lá buscar que a mãe fica aqui à espera. Ai, calma! O nosso plano foi pelo ar! Ai, paciência, nosso senhor, que aquela égua foi santar em cima de feitiço, que era para o pescador. E agora, o que se vai dar? Ensinha, meu amor. Ora, peixe! Ora, peixe pesquinho! Ora, peixe! Hoje é cavalinha! Ai, cavalinha fresquinha! Que vem aí! A senhora quer comprar peixe, hein? A cavalinha, a cavalinha. O que foi? É para sentar? Ah, paciência. Ah, não é para vender peixe hoje. O que será que vai dar aqui agora? Ah, Jesus. Ah, Narciso, que tal uma coisa fazer? Misericórdia! Será que eu estou a ouvir bem? Ou será que eu também já tenho assim um parafuso assim à fala, à solta nos juízes? Nem deve ter ouvido bem. Eu não sei, tem uma coisa a escaldar, mas vou até por cima, agora era a cantar. Sabe, aquela música assim, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, que te pego! Ai, não sei, é assim uma coisa. Mãe! O que foi? Pronto! O que estás tu a fazer? Já está tudo estudo. Olha, filha, a mãe tem uma coisa para dizer. A mãe vai casar com Narciso. O quê? Eu não posso acreditar nesse teu triste papel. A mãe vai casar. Ai, Narciso! O que foi? Cá já estou a ver a nossa lua de mel. E já estou de maneira que quero ir para a lua de mel. Isso quer dizer que mandaste enganar?
como foste capaz de ser tão cruel. Olha, sabes uma coisa, minha amiga? A gente vai aproveitar e vamos já os dois para o terceiro mar, hotel! E quero que vocês se venham deitar ao mar, até podem ir os dois para São Rafael. Para São Rafael, desde o hotel! Vamos cantar, banda! Vai sentir meu coração, abraça-me com paixão, mas com carinho. Eu já estou a ferver, todo doido para te aquecer, meu amorzinho. Eu não sei o que me deu, mas meu coração não o vou largar. Pois o meu coração vai ser o nosso colchão para a gente reconhecer. Amor, isto é muito amor. Vamos casar, por favor. Na vida e queixa da gamacha, casar e brincar a noite inteira, porque estamos de maneira. E agora vai, oh, acha. Agora para partir. Deitaste tudo a perder. Lá se foi a minha paixão. Romana, tu estás-me a ofender. O que a mãe fez foi com boa intenção. É que aquele feitiço era mesmo um feitiço espetacular. Era chamado o feitiço do amor. O nosso maior azar foi aquela tolice de no barco pescador. Olha, o que eu sei é que o meu sonho acabou por morrer por causa da tua ideia menos boa. Quem havia de dizer? O pescador agora já não engeua. É que dizes tal um dia? Tu estás com inveja de mim. Mesmo nem todas têm a categoria de ter um homem lindo assim. E tu, como te deixaste levar? Vês que agora não há quem se queixe. Olha, sabes uma coisa? A ri e a brinquear e já deixei de vender peixe. Tu agora para desafiar, vou arranjar um rapaz para casar do melhor que houver para aí. Rapaz, que seja bonito, solteiro, já sei. Vá ser o nosso padeiro, que eu costumo sentar-se aqui. Ai, quando ela me vir namorada com um rapaz de 20 anos, vai ficar toda babada e com inveja de todos os tamanhos. Ai, o pescador era um dos fulanos que tinha a sua perfeição. Mas o padeiro com 20 anos, ai, é uma tentação. Olha, o feitiço no banco já está. Venha o padeiro para cá para fazer inveja àquele carinhão. Ai, ainda posso que tem tamanha desilusão. Ai, lá viu o pai. Ai, lá viu. O senhor não está bem? Eu vou me sentar aqui para conversar com o senhor. Ai, meu Deus, eu já estou a sentir qualquer coisa, tinha um boete. Ai, estou a sentir os calores. E eu? Ai, Jesus, tem um boete de baixo para cima. Ai, Jesus, tem um boete. Estou também terrível. Vamos dar um passeio os dois, capaz de ver se a gente acalma aí, certo? Vamos sempre. Ah, espera aí, que é que eles vêm aí? Vamos ter virar-se para aqui. Olha, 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 sim senhor, olha. Olha, muitos parabéns. Nunca vi mulher estuda como tu. Olha, isto não é o que vocês estão a pensar. Mas já que está, deixa pequear. Que eu acho que eu vou bem servida. É que com um homem desta maneira, uma mulher dorme bem a noite inteira e até pode dormir vestida. É cada uma que é de morte. E a gente ficamos solteiras. Olha, filhas, vai da sorte. Vão vocês para freiras. Para freiras! A filha tinha calhado por ser nova e solteira, manjando-se um carro usado que anda a pé a vida inteira. O vasto a vida a desfazer,
da pobreza e mais não sei, mas ninguém pode dizer desta água não beberei. Se o feitiço tem pegado como eu estava a pensar, eu é que tinha ficado com ele no teu lugar. Mas a coisa não calhou e por fim o resultado foi a mim que me tocou as lugares que esgalhado. Ter mais sorte do que tu é que, se pensarmos bem, este instala viúva, mas não tem nada para ninguém. Nem quero pensar sequer se com este reboliço aparece uma mulher sentada em cima do feitiço. Ela brigava e dizia que o pescador enjoava, mas só ela que sabia daquilo que mais gostava. Porque agora é com alegria, desde que a gente casou, dá-me beijos noite e dia e nunca diz que eu encheu. O assunto acabou de terminar, mas nunca é demais agradecer o carinho que nos estão a dar. Mas agora eu queria esclarecer ao povo que nos está a escutar que algo diferente vai acontecer na nossa despedida que vai entrar. Todos vocês conhecem a gente do mais novo ao mais velhinho. Por isso, estão a achar certamente a falta de alguém no nosso balinho. Era a nossa amiga linda e fina, que por infortúnio da sua sina foi chamada ao fim de todos os filhos. Era ela que sempre se empenhava e todos os anos organizava este balinho do Porto Martins. Então, minha gente querida, pelo nosso grupo foi decidido fazer da nossa despedida uma homenagem muito sentida à nossa Vivelina e ao seu marido. Esta homenagem te fazemos com muita emoção, porque partiste e não podes estar com a gente, mas sempre e sempre estarás no nosso coração. Há dias que lembram alguém que deixou a gente nos braços de Deus, se juntou à paz verdadeira. E hoje é um dia em que estás
aqui bem presente. Em todos os palcos que há na nossa terceira. Janela do céu para poder ver esta festa que adoravas e amavas tanto. Em cada cantiga que hoje nós aqui cantamos, em cada letra do assunto, juro que te vemos. E de mãos dadas este baile a ti dedicamos. E em nome do Porto Martins te agradecemos. Ai, tantos e tantos bailinhos tu organizaste. Ai, tantos.
antes de despedirmos, nós queríamos dar do Centro Convívio da Terceira Idade uma lembrança. O senhor foi o mais afortunado, por isso, olha, tomo um copinho para ajudar na lua de mel. Ah, lá. Eu só queria acrescentar uma pequena coisinha aqui, muito rápida. Esta senhora que faleceu era muito, muito amiga do Marco, que hoje está no Porto e que vai casar em abril, segundo o Sr. Lima me disse. Por isso, este baile também vai para o Marco, porque ele era um amigo dela e sei que se ele estivesse aqui gostava de fazer a mesma comemoração que a gente está a fazer. Vai para ti, Marco. Obrigado.